Demorou anos para construírem um homem que pudéssemos dirigir. Absolutamente fascinante! Hiro? Sim? Calado. Vamos ganhar uns bagulhinhos, entendeu? Bora, galera. Querem rally? Tá, próximo pro rally. Olha esses caras, mano. Sujeira pura. Mas agora eu entendi o que tem que fazer, mano. Tem que subir, quando estiver subindo você dá uma empinada pra subir, quando estiver caindo você tem que dar uma embicada no topo da lancha. Vamos lá. Sair do jogo? Não. Ué. Quero repetir. Como é que eu vou repetir? Aqui. Vamos lá. Você sabia que a primeira ponte construída de Florida Keys para o continente foi para uma ferrovia? Demorou anos para construírem uma em que pudéssemos dirigir. Absolutamente fascinante! Hiro? Sim? Calado. Bora. Olha só, ondas são amigas. O barco é amigo. E eu também sou sua amiga. Desde que você não estrague tudo hoje. Olha isso, mano. Puta, que raiva, velho. Eu não entendo a onda, mano. Eu nem vejo quando tem.
Como é que quando eu passo atrás do rastro deles? Ah, é, o rastro deles me lasca. Entendi. Não, vira, vira, pá. Nossa, é muito ruim, velho, isso aqui. Na verdade, ruim sou eu com essa porra. Ah! Tem que fazer essa merda. Vamos lá. 3, 2, 1. Empata no início e acelera no fim para ganhar a corrida. Já me foda. Como é que esses caras fazem essas curvas aqui tão boas, velho? Não sei não, mano. Tá, eu só preciso chegar no top 3, então. Aí, perdi. Tá bom, agora vai dar, agora vai dar. Sei lá, que acontece. Show. Vou pegar nossas paradas aqui. Aí, espetáculo. Show de bola. Show de bola. Vamos agora fazer outra paradinha. Vamos fazer um ralizão? Rallyzão em Vegas. Não. Este lugar. Bom, é rally. Belo. Vamos lá. Selvagem. Assim. É o lugar do Tuck, não meu. Mas isso é bom. Ele me permitiu focar e fazer um tempo bom. Nada espetacular. Mas com ele eu pude ver o progresso que você fez ao tentar vencer as condições. Vamos lá. Isso é muito bom. Então, galera, a vida, ela é boa, né? Às vezes acontece umas paradinhas assim que eu não curto muito não, mas ela é boa. Oh.
Jesus Cristinho! Ah, mas eu vou dar esse salto. Na verdade não teve salto. Não, na verdade teve. Vamos lá, galera. Eu não sei qual tempo que eu tenho que fazer, mas acho que estamos bem. Devia ter dado esse salto. Eu achei que era uma parede. Nossa, isso é maravilhoso. Uou! Oi. Vendo o seu tempo, eu diria que você detonou. Acho que te devo uns parabéns, então. E aí, Lucas, como é que tá, mano? Boa tarde. Rapaziada que chegou agora na live, vamos seguir aí, curtir, fazer o bagulho todo, tamo todo dia em live, hein? Vamos tentar zerar esse joguinho aqui. Boa, vou pegar ali nossos bagulhos. De bola. Eu tô só colocando os melhores, galera. Eu não tô nem olhando muito as paradas, velho. Mas, vamos ver. Vamos lá. Cara, tô impressionado que não tem load, cara. Tu sai do jogo, já sobe no mapa, já pá, bagulho doido. Que é isso aqui mesmo? QG Freestyle, tá. Depois a gente vê essas paradas. Vamos completar as corridinhas que tem, né? Ó, tem uma corridinha aqui, Street Race. Tem uma de... Vamos Street Race? Se bem que tem outra ali de avião, né? A gente ainda não fez ela, então vamos lá, vamos fazer ela. Você precisa entender como a Sofia é uma boa piloto. Ela definiu um monte de recordes e este aí, é um deles. É o The Crew 2. Talvez não o maior, mas ainda é uma marca dela e algo para ser o seu objetivo. Opa. Vão pedir que você execute uma lista de manobras. Complete uma lista para receber outra. Sim, senhor. Como é que é? Ah, só. Tá. Bom, mas
Mas aqui é cheio de árvore, mano. Mó saco, mano. Vai lá, filhão. Baixinho. Isso aí, vai lá. Oi? Ali, drift. Loopzão. Bola. Lista feita. Agora agita o público. Entre as listas vai ter um tempinho para mandar ver no estilo livre e exibir seus talentos. Nas acrobacias aéreas você tem que dominar os dois. Hora de mostrar o seu estilo. O seu estilo livre, né? Pô, queria completar essa segunda barrinha, hein? Me lascar? Pô, mas vou tentar. Jesus. Não foi uma boa ideia. Não foi uma boa ideia, não. Eu acho que eu já bati a média, né? Tipo, a meta de pontos. Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei mesmo. Não sei nem o que eu tô fazendo mais. Qual era a meta? Era 1500, porra. Posso fazer no meu aviãozinho. Ué, ah, é aqui. Show de bola. Vamos ver o que mais tem pra fazer. Corrigi aqui em Vegas. E tem um aviãozinho aqui. Vamos fazer essa outra de avião. Monte Rushmore. A escultura americana perfeita. Grande, bonita e cheia de explosivos. Agora vá fazer umas acrobacias. Isso vai ser um estouro. Isso vai ser um estouro. Fala sério que não contou. Nossa, que...
Que trollagem, mano. Que trollagem. Deixa eu ver mais umas manobras assim. Sobre a ponte aí não vai dar não. Sobre a ponte não vai dar não. Não tem nenhuma ponte pra aqui. Ou tem? Tem não. Mas tem. Tô afim agora de fazer uma de carro. Tá, tem uma de barquinho. Tem duas em Nova York. Vamos fazer então. Estamos fazendo progresso. Hoje vamos competir com os policiais, em vez de sermos perseguidos por eles. E eles adoram pegar pesado. Caramba. É bom pra gente correr do lado certo da lei. A não ser que a gente vença. Ah, merda. Vá vencer de qualquer jeito. Caramba, já vai correr contra o policial, velho. We'll be right back.
cara? Por que, mano? Ah, olha a trollagem, velho. Não sei o que acontece, mano. Parece que meu controle perde a conexão, velho. Benzão, velho. Que porra que foi essa? Olha a merda, mano. Tá todo mundo dessas ruas. É do jogo ou se isso é burrice minha, mas parece que chega uma hora que o carro perde o controle, mano. Não consigo virar. Eu não sei se é porque a roda tá saindo do chão, não sei o que é.
receber daí. Acho que não vai dar. Esse controle nunca perde quando eu sou. Isso aqui foi burrice minha, mano. Frear bem aqui, ó. O carro não perdeu o controle. Aí. Tive que frear bruto, cara. Talvez seja do jogo mesmo, galera. Eu esteja perdendo a roda do carro, sei lá. As duas vezes foi ali. Isso é a tração do GT. Tenta controlar ela, é? Não sei, Murilo. Deve ser. Não tô acostumado, não. É por isso que vocês não me veem jogando jogos de carro, porque eu sou muito burro. Beleza, peguei meus itens aqui, mas esse jogo aqui tá divertido, mano. É um joguinho de carro que eu ficaria jogando, tá ligado? Esse aqui e o Forza Horizon são dois jogos irados, mano. O Forza normalzão lá, o simulador, eu acho um porre. Agora o Horizon eu acho também irado. E o The Crew também tá maneiro. Tá. Evoluímos aqui nosso bichinho. Isso aí.